televisor. Hoje é uma noite muito especial. Vamos estar à conversa com o Rui Pedro Lourenço e Mafalda Brito, autores do livro O Menino do Lampedo. Vamos também conversar com a nossa querida amiga, atriz, Mário Batista e contadora de histórias, Ângela Ribeiro. Vamos dar um pulinho aqui ao lado à nossa vizinha Espanha e falar com a companhia Périco Marionetas. Obrigado, obrigado. Bem-vindos ao nosso programa. Eu sou Agostinho e é com grande prazer que vou apresentar o Titrevisor, um programa onde a marioneta tem o papel principal. Um programa pro boneco! Parece mentira, mas há histórias que nos chegam desde a pré-história. Em Leiria foram encontrados ossos humanos que datam de há 29 mil anos. Incrível. Já vamos saber mais sobre esta história. Acaba de chegar ao estúdio a notícia de que um burro à solta está a provocar o caos na cidade. Vamos em direto para lá com a nossa repórter. Bom, Agostinho, por aqui está um verdadeiro pandemónio. As autoridades já chegaram ao local, mas ainda não conseguiram capturar o burro. Ai, valha-me, São Roberto, o que é que eu estou a ouvir? Isto não parece um burro, parece um cavalo. Ai, vou fugir daqui. Para o Titrevisor e queria aproveitar para lhe fazer umas perguntas. Anda cá, que isto é para o Titrevisor. Eu gosto muito deste programa. Bom, pelo que vejo, o Sr. Guarda já conseguiu dominar o burro. Dominar o burro? Espera aí, menina, espera aí. Ô, moleiro! Anda cá, moleiro! Eu não estou farto de dizer, para não deixares o burro à solta. Ai, vossa, não era o que eu fiz este... Mas o que é que estás para aí a dizer? Não se percebe nada do que estes cobertos dizem. Eu vou comer o burro. Mas, ô, moleiro, anda cá, moleiro! Mas onde é que tu vais? Anda cá, moleiro! Bom,
Ao que parece, o burro era do moleiro, que tinha ido beber um cafezinho e se esqueceu dele à solta. Já voltaram os dois para casa e tudo voltou à normalidade por aqui, Agostinho. Com imagem de Carl Presais e reportagem de Are You Sure de Almeida. Os Valdovinos Teatro de Marionetas têm no seu repertório o espetáculo O Menino do Lampedo. Este espetáculo é baseado no livro com o mesmo nome, com ilustrações de Rui Pedro Lourenço e texto de Mafalda Brito. Durante o confinamento, quisemos saber o que andavam a fazer. Fizemos então uma entrevista online, que vamos já ver de seguida na nossa rubrica Entrevistas Confinadas. Olá Mafalda, olá Rui. Digam-nos lá como surgiu esta ideia de escrever a história do Menino Lampedo. E quem é o Menino Lampedo? Olá Agostinho. Olá. Obrigada pelo convite. Então, este livro, O Menino Lampedo, faz parte de uma coleção de livros ilustrados que nós estamos a fazer com a Câmara Municipal de Leiria e com o Museu de Leiria para contar a história e as histórias desta região. Este assunto é tão interessante e importante que nós pensámos logo que tínhamos de fazer um livro para contar esta história do Menino do Lampedo e incluí-lo nesta coleção. Mas afinal, quem é o Menino do Lampedo? Então, o Menino do Lampedo é uma criança da pré-história que viveu com a sua família alargada há muito tempo no Val do Lampedo, que é um sítio muito bonito que fica aqui perto da cidade de Leiria. Os investigadores, arqueólogos e antropólogos descobriram o esqueleto desta criança no Lampedo e estudaram-na e ficaram a perceber mais coisas sobre a vida destes homens e mulheres da pré-história e também sobre a história do homem. E perceberam, por exemplo, que estes homens e mulheres da pré-história já eram muito parecidos connosco, já cuidavam e gostavam tanto dos amigos e das crianças como nós gostamos agora. E perceberam também que foi o encontro entre o homem moderno e as comunidades mais antigas que fizeram de nós o que somos hoje. E este livro conta estas histórias e mostra um bocadinho como é que viviam estas pessoas há tanto tempo. Os Valdovinos produziram um espetáculo numa adaptação do vosso livro. Como foi para vocês verem o vosso livro representado em teatro de marionetas? Quando os Valdovinos nos falaram em passarem esta história do livro para um teatro de marionetas, nós achámos que ia ser um bocado complicado. Nós achámos bem, mas pensámos que se calhar ia ser difícil passar isto para um teatro de marionetas. Depois vimos o guião que eles nos mostraram e começámos a pensar, sim, realmente está aqui uma história interessante. Passado uns meses, quando assistimos ao espetáculo, tivemos a confirmação que realmente estava aqui um trabalho muito bem feito por eles, uma história muito bem contada, e eles conseguiram, nesta passagem do livro para o palco, conseguiram realmente passar algumas das emoções que nós também tínhamos tentado pôr no livro, no texto e na ilustração. Daí que ficámos bastante contentes com o resultado final. Vejam o espetáculo se puderem, que é muito bonito. Vejam o espetáculo, claro, assistam ao espetáculo. Falem um pouco mais dos projetos da Barca do Inferno, a vossa editora. A Barca do Inferno é uma pequena editora que faz livros ilustrados. Aqui há uns anos, eu e a Mafalda resolvemos criar esta pequena empresa para concretizarmos algumas ideias sobre livros que gostaríamos de fazer. Temos esta coleção sobre histórias e património da região de Leiria, que é aqui a zona onde nós vivemos. Temos uma outra coleção sobre alguns artistas portugueses do século XX e depois temos mais alguns livros que contam outras histórias, todos ilustrados. Procurem-nos por aí. Adorei falar com vocês. Obrigado aos dois e até um dia destes. Adeus. Adeus. Obrigada. Muito interessante este trabalho da Barca do Inferno.
Em 2019, realizou-se a segunda mostra internacional de marionetas, máscaras e objetos de Sintra, que todos nós conhecemos por Mimus. Foi com grande prazer que recebemos inúmeras companhias de diferentes partes do mundo. Uma delas veio de Espanha, são os Periplo, e é com eles que vamos estar em direto. É. En el confinamiento, la compañía Periplo me ha fabricado este monopatín y estoy practicando como puedo, eso sí. Lo he conseguido. Tengo muchas ganas de saltar encima del público. Es que lo voy a hacer muy bien. ¡Ja! ¡Uy, perdón! La verdad que el skate es muy cansado, pero así estoy entretenida y se me pasa el tiempo del confinamiento. ¡Hey! ¡Ay! ¡Andy! ¡Qué susto me has dado! ¡Blondie! ¿Qué? ¡Hola! ¡Hola! Me ha costado llegar aquí. Y mira, tengo un cuerpo y una cara nueva. Puedo mover los ojos. ¿Tú? ¡Oh, es verdad! Y veo que... que este está durmiendo, que tú estás patinando y que el otro está aprendiendo a tocar piano. Mamá, cinema. Que aprovechemos el confinamiento para no aburrirnos. ¡Saludos! ¡Saludos! Yo sigo escalando el edificio. ¡Ay, ay, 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 ay! Y así pasamos los días en el confinamiento de la compañía Periplo. Obrigado y buena suerte. Falámos há pouco com os autores do livro O Menino do Lapedo. Quisemos falar também com a encenadora e autora do espetáculo, com o mesmo nome, a Ângela Ribeiro, atriz, marionetista e contadora de histórias. É o que vamos ver já de seguida na nossa rubrica Entrevistas Confinadas. Olá, Ângela. Olá, Agostinho. Como foi para ti fazer a adaptação do livro do Menino do Lapedo? E porquê o Menino do Lapedo? Bom, a adaptação do Menino do Lapedo nasceu sobretudo de uma relação de amizade. Eu conheci a Mafalda há muitos anos, quando andei a estudar História da Arte, e fui acompanhando o projeto da Mafalda e do Rui, a sua editora, a Barca do Inferno, ao longo dos anos. E tinha muita vontade de pegar num livro deles e transformá-lo num espetáculo de teatro de marionetas. E quando vi o livro do Menino do Lapedo, fiquei encantada e pareceu-me um tema maravilhoso para poder tratar em teatro de marionetas. O teatro de marionetas tem sempre uma componente muito associada à pedagogia e à educação, por trabalharmos muito para crianças. E pareceu-me que a ideia de adaptar um livro que falava da pré-história e da vida dos homens nessa época, na pré-história, seria muito interessante para apresentar à comunidade em geral e, sobretudo, às crianças. Não tinha noção, confesso, da importância do Menino do Lapedo no panorama do património nacional, que é um achado arqueológico muito importante e que prova a importância e também a própria dimensão dos profissionais do nosso país na área da arqueologia e da história. A adaptação em si foi muito interessante, tentámos manter
a respeitar as ilustrações do Rui, a respeitar também o texto da Mafalda, embora, como é uma adaptação para teatro, tivemos de mudar um bocadinho a ordem do livro em si. O livro, tanto o livro como o espetáculo, o que pretendem é mostrar como seria o dia-a-dia da população que vivia na pré-história, neste caso, em concreto, no Paleolítico Superior. O Menino do Lapedo tem uma particularidade que reúne características do homem, do homo, do Neandertal e também do Homo sapiens, e é isso que o torna também muito, muito, muito interessante para estudar e para conhecer. Também é uma maneira de divulgarmos o trabalho da própria editora, da Barca do Inferno e do Museu de Leiria, que foi nosso parceiro neste projeto e nesta aventura. Até agora temos apresentado o espetáculo com os Valdovinos, não é? E os Valdovinos também aceitaram este desafio de adaptar este livro, sobretudo no Museu de Leiria. Esperamos que, depois da quarentena ser embora, possamos apresentá-lo novamente por todo o país. Sei que também és contadora de histórias. E como é que isso está a correr? Bom, eu sou atriz, marionetista, tenho um background em dança contemporânea. Durante muitos anos quis ser bailarina. Está tudo bem consigo, mestre Amadora? Vocês jovens não deviam ver este tipo de coisas na internet. Não sabem o mal que isso vos faz. Não tarda nada, ando por aí. Os exemplos que este apresentador dá às jovens marionetas deste país. Sinceramente, é muito pior do que as aulas de cidadania. Muito pior. Depois magoei-me e dediquei-me ao teatro de marionetas, porque para mim era uma maneira, era um caminho direto em que poderia mover outras coisas que não o meu corpo, que estava lesionado, e daí passar para a manipulação de objetos. Já tinha tido algumas experiências no teatro de marionetas. Portanto, eu sou uma atriz com várias valências, especializei-me no teatro de marionetas, mas como atriz desempenho vários tipos de interpretação, de trabalho. Sou especializada, digamos, ao trabalho sobretudo para a infância, foi essa área em que me fui formando e trabalhando ao longo dos anos, creio que muito devido ao teatro de marionetas, por ser ainda uma arte muito recebida para o público infantil. Não tem de o ser, o teatro de marionetas é para todos. E nesse sentido desenvolvi outros projetos para a infância, peço desculpa. Nomeadamente as sessões de contos, portanto, sessões muito encenadas, não é? Trabalho sobretudo com a tradição oral, com contos da tradição oral. E também tenho projetos para teatro para bebés e para a primeira infância. Também faço mediação artística, oficinas para os mais diversos públicos e faixas etárias. O trabalho de contadora de histórias, bom, no fundo com a quarentena todo o nosso trabalho foi cancelado, que é um bocadinho triste porque nós somos atores e precisamos do vivo e de estar ao pé das pessoas. Eu confesso que não sou muito do online, não consumo muito, nem nunca me vi a produzir conteúdos para o online. Contudo, surgiram alguns convites de municípios que me deram a mão para ajudar nesta fase complicada. Também tenho como base não trabalhar gratuitamente, porque é um trabalho como todos os outros, e para defender a dignidade da nossa profissão acho que temos que sensibilizar as pessoas de que é um trabalho, que também temos encargos como todas as outras pessoas têm, temos família, nós os artistas em geral, e por norma não faço trabalhos gratuitamente, não é? E com esta questão do online massifica-se muito o fazer, pronto, eu percebo, para dar alguma satisfação às pessoas que estão em casa, a nós próprios. Felizmente tive alguns convites de bibliotecas e nesse sentido produzi alguns conteúdos para um online nesta área da narração oral. Peguei algumas histórias das minhas sessões de contos
e adaptei-as para o formato online. Contudo, espero brevemente poder fazê-las ao vivo, porque é esse o meu meio. Como é que é trabalhar para o boneco? Trabalhar para o boneco é muito gratificante e é muito trabalhoso. Durante muitos anos na minha carreira como atriz marionetista, desenvolvi trabalhos a solo, não é? Porque as companhias normalmente são sempre muito pequenas e muito familiares. Depois da dança, foi o meu percurso inicial, quando comecei a querer trabalhar na área do teatro de marionetas, tive fora uns anos, depois voltei para cá, tentei ingressar em algumas companhias, mas de facto é complicado, porque as companhias são pequenas e trabalham muito nos seus núcleos. Nesse sentido, comecei a fazer alguns trabalhos a solo, construindo, alguns em parceria com amigos de outras áreas, que fomos fazendo algumas experiências. E pronto, como é óbvio, o teatro de marionetas é um veículo que me dá imenso prazer. Embora depois, com o tempo, também tenha tido necessidade de voltar a trabalhar mais como intérprete, não sempre com o objeto à frente, não é? Porque a marioneta quase que é um acessório para o ator também, que é para o ator tímido, não é? O ator fica atrás do objeto e consegue soltar e interpretar através desse objeto, um pouco como o músico também, não é? Então tenho tentado conciliar um bocadinho os dois universos, o trabalho meu enquanto intérprete, enquanto atriz, que se foi solidificando e tornando mais coeso com o teatro de marionetas, e vou continuando a trabalhar a marioneta. De facto, tenho preferência, e como creio como é natural, em fazê-lo em grupo, não é? Porque o teatro de marionetas tem várias áreas de ação, desde a construção, a adaptação do texto, a criação, a encenação. E quando se trabalha a solo, no meu caso concreto, passado muitos anos, tornou-se um bocadinho denso. E na verdade, o trabalho a solo não foi uma opção consciente que eu tenha tido, foi acontecendo. Nesse sentido, prefiro trabalhar em grupos, com grupos, em parcerias, para poder partilhar os vários processos de trabalho. E pronto, estamos na luta todos, sempre a trabalhar para o boneco. Obrigado, Ângela. Até um dia destes. Obrigada, Agostinho, obrigado por esta possibilidade de partilhar aqui um bocadinho do processo de trabalho do Menino do Lapedo e do meu caminho, da minha caminhada. Espero que um dia nos encontremos ao vivo. E até já! Chegaram à nossa redação alguns vídeos dos nossos fãs. São marionetas que estiveram em casa de quarentena a fazerem os seus vídeos. Marionetas que estão a dar os primeiros passos na arte de representar, dançar, cantar. Vamos à nossa rubrica Caça-Talentos. Quem passou neste carreiro? Foi um viado ligeiro. Quem passou por acolá? Um urso do Canadá. Quem passou por aí? Quem passou por aí? Foi o ratinho Riri. Foi o ratinho Riri. A roer uma castanha. A roer uma castanha. Mas a mim ninguém me apanha. Mil abraços para quem fez este vídeo. Obrigado por partilharem as vossas marionetas connosco. Ficamos à espera que nos enviem mais vídeos. Se quiserem saber como enviá-los, vão à nossa página de Facebook. Aproveitem e façam gosto. E é tudo por hoje. Obrigado por estarem connosco. E para a semana, temos connosco o músico Ian Carlo e a atriz Margarida Coelho. Vamos estar também com a companhia Arriba Luz Humanos e outras surpresas. Não se esqueçam de subscrever o nosso canal no YouTube. Já que se falou hoje na Barca do Inferno, deixo-vos com o diabo. Até para a semana. Quem me chamou? Chamaram-me do Titervisor.
Este programa é dos diabos. Ora então, vamos lá. Um, dois, três e... Esta noite, não se preocupem, vamos todos para o inferno. Esta noite é uma noite especial, uma noite como há muito não se via. É uma noite que me sinto lá, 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 lá. Tens frio? Chega-te a mim e partimos para o inferno. Tenho o barco pronto, podem entrar. Não existem atalhos para o inferno, é sempre em frente. Lá, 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 lá. Uma vez no inferno, apenas eu te posso salvar. E deves jogar com as minhas regras. Eu moro nos detalhes. Eu fiz os temperos e ao comprar almas inventei a sociedade de consumo. Os políticos são os meus melhores discípulos, pois eu sou o mestre da mentira. Muitas vezes parece que bato à vossa porta, mas olha que pode ser só o limpas chaminés. Lá, lá, lá. Dessa maneira, sim, estou a falar contigo. Não olhes para mim dessa maneira. Se não querias ver o programa, já podias ter desligado. Ou és masoquista? Sim, vou continuar aqui até me cansar e todas as letras da ficha técnica passarem. Quando eu já estou farto de ver à minha frente, estou a tirar o protagonismo todo. Lá, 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 lá. Esta noite, não se preocupem, vamos para o inferno. Thank you.